Exacto. Falso. Falso, Ignacio. Canta muito sério, não, aí não dá. Tem que fazer cobrinha, fazer. Cobrinha, tem que fazer cobrinha. Entendeu? Tipo, o olho. Olha pra mim pra nos ver. Começar do zero, vai. Vai, se o Luan for. Ah não, pai, vamos gravar só, né? Tá dando pra trabalhar com o Luan, não. Tá dando pra trabalhar com o Zequim, não. Tá dançando.